uma área restrita. Aline, sou eu, seu amigo Cícero. Ático. Fale, Cícero. Providencie uma ambulância para Aline. É pra já. Obrigado, Ático. Me ajudem! Eles não podem me pegar! Calma, calma, amigo. O que aconteceu? Eles estão vindo atrás de mim! Eu não fiz nada, eu juro! Fala pra eles! Eles quem? Onde a gente não tá vendo ninguém? Não acredito! Eu sabia! Essa carinha de vocês não me engana! Vocês estão com eles, né? Mas o que aconteceu? Milagre! Nossa, o que foi isso, pessoal? Não entendi. Ele parecia transtornado. Mas o que deixou desse jeito? Drogas. Drogas? Como a senhora sabia que aquele jovem estava drogado? Sou mãe dele. Ah, desculpe, dona. Marlene. Pode me chamar de Marlene. E não precisa pedir desculpa, meu filho. É a realidade. E há muito tempo eu estou tendo que encará-la assim de frente. Ver o Marcelo assim me dói muito, sabe? A gente imagina. Senhora, me desculpa pela indiscrição, mas as drogas deixam realmente a pessoa daquele jeito? É daí pra pior, meu filho. Primeiro Marcelo ficava muito eufórico, se sentia até bem. Mas depois, na dependência, vieram também as alucinações, os tremores, as convulsões. Às vezes ele passa dias sem aparecer em casa. Eu fico tão preocupada. Poxa, gostaríamos de ajudar a senhora e o Marcelo. Obrigada, meus filhos. Mas não há muito que possamos fazer. Já tentei até interná-lo numa clínica para dependentes químicos, mas não adiantou, porque a iniciativa de tentar se recuperar deve partir dele. Quero que vocês apenas prometam uma coisa pra mim. Sim, claro, pode dizer. Me prometam que vocês vão ficar longe de qualquer tipo de droga. Não experimentem nem por curiosidade, nem que digam a vocês que elas vão lhe trazer uma sensação boa, porque depois vêm as consequências, como a que vocês presenciaram hoje. Pode deixar, dona Marlene. O que a gente puder fazer pra conscientizar outros jovens do perigo do uso das drogas, a gente vai fazer, ok? Bom dia, Dr. Toledo. Nós presenciamos uma cena bastante lastimável ontem de um jovem que estava sob o efeito de drogas. Então, nós gostaríamos de saber um pouco mais sobre isso.
quais os perigos reais que as drogas podem trazer às pessoas? Bem, os riscos são gravíssimos. Inclusive de morte. De morte? Isso mesmo. Com os primeiros consumos, as drogas trazem uma sensação de alívio, de euforia ou de ânimo. Porém, como o organismo é propício à dependência química, o uso contínuo de drogas inevitavelmente o tornará viciado, como se diz. Isso significa que para conseguir aquelas sensações causadas nos primeiros consumos, as doses de droga terão que ser cada vez maiores. E quais são as drogas mais perigosas? E do que se trata a overdose? Calma, pessoal. Não vamos encher o doutor de perguntas também, né? Não, tudo bem. Gosto de ver o interesse de vocês em saber principalmente sobre as consequências do uso das drogas, que, como vocês já perceberam, são terríveis e até mesmo fatais. A maioria dos jovens se interessa apenas por essa pseudo-sensação de bem-estar que as drogas oferecem no começo. As drogas consideradas mais pesadas são a heroína, a cocaína e o crack. Este último, inclusive, tem causado a morte de muitos jovens, pois além de se tornarem alvo de doenças pulmonares e circulatórias, ele se expõe à violência e a situações de perigo constante. Quanto à sua pergunta, Daniel, a overdose é um processo de intoxicação do organismo que ocorre quando o indivíduo consome uma dose excessiva de qualquer substância química, sejam drogas ou mesmo medicamentos. Na maioria dos casos, ela pode levar à morte se a pessoa não for socorrida a tempo. Com quantos anos você começou a usar drogas? Aos 14 anos, eu acho. É, foram aos 14 anos. Como começou a usar drogas? Conte um pouquinho dessa história. Na verdade, quando eu era criança, a minha mãe me pediu para eu acender um cigarro para ela, né? Então eu fui acender esse cigarro, comecei a tragar e achei gostoso, sabe? E a partir daí eu fui tentando, fui conhecendo outro tipo de droga, os amigos me ofereciam por aí, os colegas de rua. Eu comecei a gostar e fiquei usando até hoje. Acabei gostando, foi isso. E o que mudou na sua vida desde que começou a usar drogas até agora? Eu comecei a me transformar numa outra pessoa. Eu virei um cara arrogante, briguento. Eu ficava impaciente e sei lá, eu ia até o fundo do poço, sabe? Pra mim, a vida não tinha mais sentido. Pra mim, tava tudo acabado naquela hora. Eu destruía tudo que eu encontrava em casa. Eu maltratava a minha família. Eu brigava com a namorada. Eu destruía tudo e vendia tudo dentro de casa. A minha vontade era só me drogar o tempo todo, sabe? Até que chegou um tempo que eu não aguentava mais, nem minha família aguentava me ver naquela situação. Até que eu mesmo me senti assim, caído mesmo, e pedi para que fosse internada, porque eu não aguentava mais viver naquela situação. Era, cara, era desesperador, muito desesperador mesmo. Eu cheguei a chorar, eu me sentia mal e ao mesmo tempo tentava voltar para aquela vida. Eu não conseguia mais ter controle sobre mim mesmo. É, era isso, eu não tinha mais controle. Até que um dia eu fui, não sei, eu pedi ajuda à família, pedi ajuda às pessoas mais próximas. Os meus amigos que começavam a compartilhar aquilo tudo se afastavam de mim, porque o que eles queriam mesmo era só dinheiro. Eu não tinha mais como comprar aquela droga, sabe? Não tinha mais como compartilhar daquilo. Para mim foi a gota d'água. Eu me senti mesmo desesperado. Até que um dia eu mesmo me pedi para me internar. Essa que é a verdade. Pessoal, os textos que o Dr. Maciel indicou são muito bons mesmo. Já aprendi uma porção de coisas sobre as drogas. Eu também, Carol. Esses textos discutem as ideias de uma maneira tão bem elaborada, né? A linguagem utilizada em todos eles é formal. Como é mesmo o nome desses textos? Bem, o doutor os chamou de artigos científicos. E pelo que percebi também, eles mantêm um certo padrão. Não parece ser um gênero que mude muito. O que mais vai variar na realidade é o assunto. É, além da aparente estabilidade desse gênero, Rodrigo, na internet fala que os artigos científicos têm uma autoria explícita e que eles podem ser escritos por uma ou mais pessoas. A objetividade também é outro ponto forte dos artigos científicos.
os autores devem fazer suas análises de forma que não deixem transparecer interesses pessoais. O que deve ganhar destaque são as informações da pesquisa. Olá, amigos. Posso saber o que vocês estão fazendo? Claro, comandante. Estamos lendo sobre o gênero textual artigo científico. Interessante. E o que vocês já descobriram? Ah, comandante. Aprendemos que os artigos científicos são compostos pelas partes pré-textuais, textuais e pós-textuais. As pré-textuais dizem respeito ao título, à autoria, ao resumo do trabalho e às palavras-chave. Já as partes textuais têm aquela estrutura bem conhecida dos textos dissertativos: introdução, desenvolvimento e conclusão. Em alguns trabalhos, o desenvolvimento pode ainda se subdividir em revisão da literatura, metodologia, resultados e discussão. E as pós-textuais apresentam basicamente as referências, mas podem também apresentar glossário, apêndice, anexos, agradecimentos e ou notas explicativas. É, mas alguns desses elementos podem não aparecer no artigo científico. Depende do tipo de pesquisa ou do estilo do autor. Muito bem, meus jovens. Vocês estão quase se transformando em manuais ambulantes... Credo, comandante. ...de como fazer artigos científicos. O que vocês devem realmente compreender é o propósito do gênero textual e a que público ele se dirige. Dessa forma, fica muito mais fácil entender a estrutura e a linguagem que cada texto apresenta. É verdade, mas nós também pesquisamos sobre isso. Fala aí, Daniel. Bem, o objetivo do artigo científico é permitir a divulgação de trabalhos de pesquisa para conhecimento público, não só no sentido de patenteamento da autoria, como também da manifestação de atitudes críticas, que venham contribuir para o aprofundamento e a compreensão inovadora de estudo realizado sobre determinado tema. Isso mesmo. Agora, para que todo esse conhecimento que vocês adquiriram a respeito desse gênero tenha também sua funcionalidade, vocês deveriam produzir um artigo científico sobre algum assunto que lhes interesse. O que acham? Ótimo! Nós já sabemos muito bem os assuntos que iremos abordar, né, meninos? Com certeza, Carol. E depois de pronto, podemos até publicá-lo numa revista científica. Então, mãos à obra, tripulantes! Parabéns mais uma vez pelo grande avanço de vocês quanto ao aprendizado da língua portuguesa. Ouça também ao áudio desta unidade na série Língua Portuguesa.